Queridos irmãos, graça e paz do Senhor Jesus sejam abundantes sobre a nossa vida. Que tempo precioso, irmãos, a presença de Deus na companhia dos santos para adorar o nosso, nosso redentor. Nós iniciamos domingo passado uma, uma série de exposição no livro de Josué. No livro de Josué, fizemos uma primeira pregação, uma primeira exposição do verso 1 ao verso de número 9 e hoje, com a graça de Deus, nós queremos avançar. E vamos, então, ao texto que está no capítulo 1, do verso 1 ao verso 18. Mas eu queria, antes de ler o verso 10 e o verso 11, depois a gente vai lendo ah, devagarinho as demais porções das Escrituras, eu queria que você atentasse para o que está escrito no versículo de número 5 e o versículo de número 9, para a gente entender como que termina esse primeiro bloco e como que vai iniciar o segundo bloco. Vejam e escutem e leiam com atenção e diligência o que está no versículo 5 que diz assim: Deus falando a Josué: Ninguém te poderá resistir todos os dias da tua vida. Como fui com Moisés, assim serei contigo: não te deixarei, nem te desampararei. E depois de Deus enfatizar. Vários aspectos relacionados à responsabilidade, então Deus conclui a sua fala no versículo 9, dizendo assim, ó, enfatizando, mostrando esse teor da responsabilidade, dizendo assim: Não tomandei eu ser forte e corajoso, não temas, nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. Nós dizemos, nós falamos a semana que vem, demos um título a essa mensagem, em que nós chamamos de chamado para conquistar. Hoje o nosso tema é liderando para efetuar a conquista. E é debaixo dessa, dessa voz, dessa palavra graciosa, encorajadora, animadora, que então vem os versos de número 10, até o, ah, o verso de número 10 até o 18, mas nós vamos ler o 10 e o 11, por enquanto. Diz assim, então deu ordem Josué aos príncipes do povo, dizendo, passai pelo meio do arraial e ordenai ao povo, dizendo, provede-vos de comida, porque dentro de três dias passareis este Jordão, para que entreis na terra que vos dá o Senhor vosso Deus, para a possuítes Liderando para efetuar a conquista. Lendo um livro sobre as lições do livro de Josué, o escritor finaliza a introdução com as seguintes palavras. Ele diz assim: Minha oração é que, por meio do estudo de Josué, todos nós possamos dar um passo gigantesco em direção à maturidade espiritual. No processo, ele diz, no processo devemos descobrir que Deus é todo-poderoso e merecedor da nossa confiança. O tempo de efetuar a conquista, o tempo de atravessar o Jordão chegou. Mas note bem, preste atenção, a jornada do cristão, ela não é nada fácil. Não é nada fácil. Os desafios, irmãos, são muitos. É pensando nisso que eu quero que que nós avancemos. Eu quero convidar você a mergulhar nesse nesse livro, nesta porção da palavra de Deus, porque todos nós sabemos o quão difícil é a batalha do dia a dia. O quão difícil é ser crente, é ser servo de Deus nessa terra caída, nesse mundo partido pelo pecado. Os desafios são inumeráveis, os obstáculos, irmãos, aparecem o tempo todo. Você tem os seus, eu, eu tenho os meus, e nós temos os nossos obstáculos, como igreja. Nós somos cercados o tempo todo por situações assustadoras, amedrontadoras. O que dizer da situação na qual o mundo tem enfrentado, ou tem passado? Isso tem assustado muita gente, e não podemos. A sermos hipócritas e dizer que de alguma forma a gente não fica assustado também com os rumores, com as coisas que nós escutamos no nosso dia a dia. Ainda o cansaço chega, irmãos. Ser cristão às vezes você depara-se com cansaço, com desânimo, desânimo ou você depara-se com esgotamento físico. Esgotamento emocional, mental, você fica exaurido por conta das batalhas que se travam. E o que dizer, irmãos, do medo? Alguns de nós dormimos, dormimos com o medo e acordamos com o medo tantas vezes, muitos dias. E às vezes isso perdura, perdura por muito tempo e vai nos acompanhando na nossa jornada. Então ser cristão não é um negócio fácil. Mas esse livro, de modo especial, ele nos fornece princípios importantes, princípios absolutos que nos treinam como nós podemos vencer os nossos obstáculos, os desafios que surgem. Quem sabe nós poderíamos usar a seguinte linguagem: os nossos jordões da vida que aparece que nós precisamos atravessar. Por isso, eu creio de todo o meu coração. Creio de todo o meu coração que o livro de Josué é um tônico de encorajamento vital para você. Para você que sabe do que eu estou falando. Para você que tem experimentado o que eu estou falando. Agora, note que nós lemos dois versos do primeiro bloco e nesse primeiro bloco a fala é exclusiva de Deus. Só Deus fala e Josué escuta. Nesse segundo bloco, agora que nós estamos examinando hoje, agora é Josué quem fala, aguardando uma resposta do povo. O que é interessante observar isso, que nós vamos perceber o seguinte: que essa reação de Josué em razão da fala divina atesta o tipo de fé que Josué tinha, irmãos. Importante você perceber isso. Importante você inclusive analisar o tipo de fé que você tem evidenciado. O que, é que comprova a veracidade da sua fé? O que, é que comprova que a sua fé é autêntica diante do, daquilo que Deus fala, daquilo que Deus instrui, daquilo que Deus ordena? A fé de Josué se mostra uma fé autêntica. Porque uma fé autêntica. É aquela fé que escuta a voz de Deus, aquele indivíduo que escuta a voz de Deus, e ao escutar a voz de Deus, ele vai para as ações, ele vai para o trabalho, ele não fica com os braços cruzados. Uma vez que ele sabe o que é para fazer, ele se torna, portanto, uma pessoa diligente para o trabalho. Escutem o que o meu pastor disse no seu livro chamado Avivamento Urgente. Ele diz o seguinte: Verdade poderosa e transformadora. É verdade não apenas sabida, mas é experimentada, internalizada e vivida. E vivida. Deixa eu te dizer uma coisa. E aqui a gente já aprende uma coisa muito importante. Não é o quanto você sabe que testifica que a sua fé é verdadeira. Você pode saber muito de teologia. Você já pode ter lido coleções inteiras dos melhores teólogos. Não é isso que atesta que a sua fé é verdadeira e que ela é saudável, que ela tem vitalidade. Mas o quanto você obedece à palavra de Deus, isso sim atesta que essa fé é verdadeira, que essa fé é genuína. Que tipo de fé você tem? Você tem apenas uma fé intelectual? Uma fé que conseguiu. Armazenar, que conseguiu concatenar todas as verdades, ou a maioria das verdades teológicas, e entretanto, você continua estagnado. Deus tem falado com você semanalmente e talvez até diariamente, e você continua parado. Josué, não, Josué tem uma fé autêntica, verdadeira. Ele escuta com atenção o que Deus estava falando, ele escutou com atenção, e depois de escutar a voz de Deus e de receber a, a ordenança de Deus e de ser comissionado por Deus, ele não protela para o outro dia. Ele age imediatamente. Ele já se dirige à congregação, ele já se dirige aos príncipes, isto é, os líderes, para que eles sejam mobilizados e eles façam aquilo para o que Deus os havia chamado. É pensando nisso, então olhando para esse texto, que nós vamos trabalhar três pontos e dentre esses pontos nós vamos destacar algumas verdades. Nós vamos trabalhar o conceito de organização, nós vamos trabalhar o conceito de compromisso e nós vamos trabalhar o conceito de apoio. O conceito de organização está nesses primeiros versos que nós lemos, versículo 10 ao versículo de número 11. O conceito de compromisso está no versículo 12 ao versículo de número 15. E o conceito de apoio está no versículo 16 ao versículo 18. Organização. Preste atenção nessa palavra. Organização. Irmãos, a gente sabe quando uma casa está organizada. A gente sabe. Nesse ano, por conta da pandemia e em razão disso tudo e do suporte que a minha esposa teve que dar à nossa filha e filho em Vitória, e ela teve que rumar para lá algumas vezes, pelo menos duas ou três vezes, ela deixou a casa organizada. E eu sabia onde encontrar as coisas, os instrumentos que eu precisava para me virar, para fazer o meu miojo. Eu sabia onde encontrar a frigideira. Eu sabia onde encontrar os ovos. Eu sabia onde encontrar ah, os temperos. Casa organizada facilita a nossa vida. Dinamiza e otimiza o nosso tempo, irmãos. Organização. Eu fico pensando o seguinte, que há muitas pessoas que têm sonhos de fazer conquista na vida, mas que são pessoas extremamente desorganizadas. As grandes corporações, elas são o que são, elas são bem sucedidas porque são, e do jeito que são, e efetuaram as conquistas que, uh, que estão patentes, porque são corporações organizadas. Trabalha com pessoas organizadas, com pessoas que sabem colocar cada coisa no seu devido lugar. Organização, portanto, é um assunto muito importante, é um ingrediente muito importante. Para efetiza, efetivação de conquista. Note portanto que este homem ele está movido. As suas ações são decorrentes da promessa de Deus, mas ele é um sujeito organizado. Ele já começa a movimentar, e chamando as pessoas que precisam ser chamadas para que as coisas sejam realizadas. Expectativa, expectativa de conquista, expectativa de realização, expectativa de alcançar um alvo, não descarta a organização. Pelo contrário, pelo contrário. Se você almeja efetuar alguma conquista na vida, tal como este homem estava se locomovendo debaixo do combustível da promessa de Deus, é preciso que você se organize. Organize a sua vida. Ajeite as suas coisas. Foi Charles Suindo quem disse o seguinte, a presença da fé, a presença da fé não exclui a organização. Presença da fé não exclui a organização. E aqui, eu quero então, pensando nessas questões, e até ajudando a você, você que inicia um ano de 2020, mas que tem sonhos, mesmo com esses inumeráveis desafios e obstáculos que estão postos diante de nós, mas nós vamos perceber que é possível, ah, amparados e dirigidos pelos princípios das Escrituras, e especialmente contido nesse texto que nós estamos lendo, avançar para as conquistas. Por exemplo, vamos pensar aqui no moço, moço que está para casar, que deseja casar, que está namorando. Cara, se você é desorganizado, se você não arruma a sua cama, você não dobra o seu edredom, e você está pensando em casar, você vai dar trabalho para essa moça. Eu diria que essa moça devia repensar. A menos que a sua mãe, o seu pai, ou seja lá quem for, dê um retorno dizendo: não, mudou, as coisas lá em casa agora estão cada coisa no seu devido lugar. Isso vai trazer complicação para o outro se você não mudar essa dinâmica da sua vida, meu irmão mas talvez também seja para as meninas, meninas que já são adultas, mas que não lava uma louça, uma xícara, não ajuda nos deveres de casa e e fica cobrando e esperando muito da mãe ou do pai. Você precisa participar efetivamente da organização do ajuste das coisas. E aqui neste primeiro ponto de organização, algumas verdades nós vamos destacar. A primeira coisa que nós vamos perceber neste homem tarimbado, que tem essa mente que o leva para essas ações, que revela, portanto, a organização, e aliás, me permita dizer o seguinte: organização pressupõe uma outra coisa. Pressupõe planos. Quem tem planos precisa se organizar. Ele está fazendo isso porque ele tem um projeto, um projeto dado por Deus. E é por isso que ele então se movimenta. Falando, conversando, dando instruções, dando direcionamento para as pessoas. Então vamos elencar aqui cinco verdades nesse primeiro ponto. A primeira é a importância da delegação. A importância da delegação. Diz assim: então deu Josué ordem, então deu ordem Josué aos príncipes do povo, dizendo: passai pelo meio do arraial e ordenai ao povo, dizendo. Eu acho magnífico isso aqui nessa fala de Josué, porque Josué, ele aprendeu talvez por conta do que ele viu Moisés fazendo em razão da orientação que o sogro de Moisés deu para ele, Jetro, quando Moisés estava havia centralizado a liderança, lembram-se disso? E ele então estava cansado e Jetro chega e percebe que aquilo não era bom nem para Moisés, nem para o povo. E Moisés então dá instruções ou Jetro dá instruções para Moisés? Que ele devia escolher homens, homens competentes, homens que não fossem avarentos, homens tementes a Deus, para que eles pudessem liderar com Moisés, para que Moisés pudesse compartilhar a liderança. E eu vejo aqui, portanto, nessa primeira atitude de Josué, nessa primeira ação de Josué, de organizar as coisas, é que ele entende e valoriza o princípio da liderança compartilhada. Ele delega aos seus irmãos. Ele não tem condição. Estima-se, irmãos, que tinha ali mais ou menos um milhão de pessoas. Como é que esse homem sozinho vai percorrer todo o Arraial, falando para todas as famílias, em todas as tribos, que é necessário preparar-se para atravessar o Jordão? Ele então comissiona homens que têm caminhado com ele, homens santos, homens tementes, homens que já lideram com ele, homens que já são experimentados, e ele, portanto, chama estes homens. E nós vemos, portanto, uma escala de ação. Josué fala aos príncipes. Os príncipes deveriam falar ao povo. E o povo deveria fazer o que os líderes estavam pedindo. Veja, portanto, essa, essa amarração. Esses degraus. Para que as coisas aconteçam. Não é possível fazer tudo sozinho. Não é possível efetuar conquista agindo sozinho. Josué faz algo magnífico que pode nos ajudar muito. Na nossa vida, naquilo que a gente pleiteia, naquilo que a gente almeja no nosso dia a dia. Sabe por quê, irmãos? Porque ninguém, ninguém, ou quase ninguém, tem condição de efetuar conquistas se a liderança foi exercida como uma carreira solo. Não é possível. Sozinho não é possível. Não é possível tentar fazer tudo. A gente não dá conta de fazer tudo. Queridos, a pandemia chegou. Se eu não tivesse a bênção do pastoreio juntamente com o conselho da nossa igreja, com os diáconos, com professores, com mulheres piedosas, com homens e jovens que foram para o fronte trabalhar, não era possível ter feito as conquistas que nós fizemos no ano difícil. Mas não, Houve delegação e as pessoas executaram as suas funções e o seu serviço. Nós vimos a nossa equipe de transmissão semanalmente, mais de uma vez por semana, às vezes três vezes, comparecendo aqui com zelo, com carinho, instalando a câmera. Ajuntando, a, ajeitando os equipamentos, para que a mensagem chegasse aos nossos lares, para que a mensagem não fosse estagnada, não ficasse aprisionada em quatro paredes, mas para que o rebanho fosse alimentado. É o compartilhamento da liderança. Nenhuma conquista é feita em carreira solo, sozinho. Ainda que você, em algum momento, esteja sozinho, fala assim, venci, venceu, mas teve uma montoeira de gente atrás de você. Teve os seus pais, teve amigos, teve os professores que ajudaram na sua formação para que você pudesse chegar onde você chegou. Você não chegou sozinho, você chegou porque pessoas investiram em você, pessoas acreditaram em você, pessoas acolheram e foram com você. E é por isso que você então fez a conquista. É por isso então que é possível você fazer outras conquistas, porque existe um batalhão de gente se mobilizando, agindo para que as coisas aconteçam. E no reino de Deus, irmão, sobretudo, não é diferente, no reino de Deus é assim, é por isso que a igreja de Cristo é chamada de corpo de Cristo, é um único corpo, mas que tem muitos membros com diversas funções, com o mesmo objetivo, é verdade. Então vejam como que é importante entender isso. Com quem você tem contado para te ajudar? A superar os obstáculos. A quem você tem compartilhado sobre as suas necessidades, para que você possa encontrar a, o ombro de alguém, o amparo de alguém para liderar. Então a primeira coisa que nós aprendemos na organização é a delegação. A segunda é a provisão. Vejam vocês que o texto diz assim: Josué diz para esses príncipes: provede-vos de comida. Provede-vos de comida. Eu pergunto a você, e é interessante, porque o povo já conquistou uma parte da terra, do lado de cá do Jordão já foi conquistado, inimigos já foram derrotados. Já foram derrotados. Existe a parte maior que está do lado de lá. Mas uma vez que o povo já está de posse da terra, ou de parte da terra, então está chegando o momento de estancar de estancar. Aquela janela enorme do céu pela qual cai o pão dos anjos. Essa é uma linguagem poética que está no Salmo. O maná no Salmo é chamado de pão dos anjos. O povo comeu por 40 anos o pão dos anjos. Me parece que ainda aqui não tinha sido interrompido totalmente. Mas o certo é que o povo está recebendo uma instrução prática, porque o povo já está em parte da terra e a terra é produtiva, a terra tem frutos então o povo precisava agir de modo prudente com bom senso e preparasse a sua provisão para atravessar o jordão para atravessar o jordão de que tipo de provisão você tem precisado para atravessar o seu jordão o obstáculo a luta que você tem enfrentado as batalhas que têm se travado na sua vida e que você olha e fica e fica até amedrontado do que você precisa. Seria mais conhecimento, talvez? Você que tem pleiteado a conquista, talvez, no concurso público para ser um servidor. Será que você talvez precisa prover mais conhecimento, conhecimento sólido para te preparar, para te tornar uma pessoa capaz para disputar essa vaga, o que é que você precisa? O que é que você precisa? Quem sabe você talvez precisa cuidar do reservatório emocional da sua vida. Você está com as emoções bastante solapadas, enfraquecidas? Quem sabe você precisa demais da palavra de Deus para fortalecer o seu coração, para que você possa cruzar o seu Jordão? O que você precisa? Qual é a sua necessidade? Em que Deus tem apontado? Em que Deus tem inquietado? E você sabe que tem que fazer alguma coisa, mas ainda continua estagnado? O que você precisa fazer? Atravessar o Jordão é coisa extraordinária, é milagre de Deus. Assim como atravessar o Mar Vermelho, atravessar o Jordão também é coisa que faz parte do milagre de Deus. Mas selecionar os alimentos, pegar os alimentos, é responsabilidade do povo. Deus não desce na sua casa para ligar o fogo do fogão, para fazer um papazinho para você, não. É você que tem que descascar o alho. É você que tem que picar a cebola. É você que tem que preparar os ingredientes. Deus já proveu para você o alimento. Mas é você que tem que agir. É você que tem que agir. Do que, que você está precisando? Será que você não está precisando de, dentro desse, dessa questão de prover, trabalhar melhor o seu tempo? Ter uma melhor gestão do seu tempo? Talvez acordar um pouco mais cedo, organizar as suas coisas, pegar os seus livros, executar as suas tarefas, talvez seja esse o seu caso, para que você possa dar esse salto, para que você possa avançar. Em terceiro lugar, neste ponto ainda da organização, a importância da convicção. É importante estar convicto para avançar. É importante entender que aquilo vem de Deus, que aquilo é de Deus, que Deus quer aquilo para a gente. Veja que o texto diz assim: provede-vos de comida, porque dentro de três dias passareis este Jordão. Josué não deixa margem para a dúvida, não deixa uma lacuna. Um vale escuro, o povo oscilando, será que nós vamos conseguir? Josué não deixa isso. É como se Josué estivesse dizendo: é certo que nós vamos atravessar. Por que vamos atravessar? Porque Deus falou que nós vamos atravessar. E se Deus falou, nós vamos fazer exatamente como ele disse que vamos fazer. Mas há coisas. Que Deus vai fazer e a coisa que vocês têm que fazer. E isso está na esfera das, das ações de vocês. Mas é importante, dentro desse contexto da organização, é que Josué trabalha a mente e o coração do povo. Porque o povo sabia do grande desafio. O povo sabia que não era fácil, que humanamente falando era impossível. Acredita-se que aquele momento. Acredita-se, não o texto da conta mais adiante, que o rio estava passando por um período de cheia. Imagine você, um povo que cresceu, que nasceu no deserto. Essa é a geração de 40 anos, essa geração que Josué está liderando. Esse povo nasceu no deserto. Esse povo não foi a fazer aula de natação. Esse povo não sabe nadar. Só um milagre de Deus para botar o povo do outro lado. Mas o povo que vai experimentar o milagre de Deus é um povo que acolhe a instrução de Deus, que obedece à voz de Deus para fazer aquilo que Deus quer que seja feito. Convicção. O povo está tendo o coração, portanto, encharcado de convicção: passareis este Jordão em três dias passareis este Jordão. Meu querido, o que Deus tem idealizado para você, o que Deus tem idealizado para a IPG2, o que Deus tem assegurado para nós, ninguém pode nos impedir de avançar. A única pessoa que pode impedir é você mesmo, é a sua preguiça, é o seu comodismo, é o seu desânimo, é a sua covardia. A única pessoa que pode impedir você de avançar, de certo modo, é você mesmo, o diabo não pode. Os demônios também não, os homens também não, eles podem atrapalhar um pouco, e tantas vezes atrapalham. Mas se Deus tem, você vai avançar. Josué alimenta o coração do seu rebanho, do seu povo, com essa verdade. Em quarto lugar, a importância da definição. Ele diz o seguinte: porque dentro de três dias, dentro de três dias, e mais adiante ele diz assim, para que entreis na terra que vos dá o Senhor vosso Deus, para possuir-des. A importância da definição de tempo. Hoje, gente, a organização exige trabalhar com o tempo. Você pode até não fazer com o tempo que você planejou, mas você precisa considerar o tempo. Ô jovem, eu penso que é legítimo você estudar para fazer concurso. Mas por quanto tempo? Dez anos? Você tem que pensar. Vou, vou formar e vou estudar dois anos para fazer concurso. Se não passar, vou trabalhar de gari. Aí é demais, né? Mas não é demérito, não. Não é demérito. Não é demérito. Não importa o que os outros vão pensar de você. O que importa é que você está fazendo uma coisa justa, legítima, honrosa. Os outros podem achar que aquilo é demérito, que aquilo é feio, que aquilo é pequeno demais. Mas você tem que trabalhar com tempo. Quanto tempo eu vou estudar para me preparar? O que eu vou fazer depois da licenciatura? Vou fazer uma pós-graduação e depois sim eu vou me dedicar a isso ou aquilo? Você tem que trabalhar com tempo. Josué chega para o povo e diz, em três dias, provede o alimento. Faça o que vocês têm que fazer. Porque esse é o tempo para a gente levantar as nossas tendas e avançarmos para o outro lado. Do Jordão, a importância, além do tempo, a importância da missão, da tarefa. Ele diz aí no texto, para que entreis na terra. Ele está definindo tudo, ele está deixando tudo muito claro, tudo muito objetivo. Ainda, o objetivo e a finalidade, quando ele diz o seguinte, para a possuir É por isso que vocês precisam se organizar. Porque se nós queremos chegar onde Deus quer que nós cheguemos... Que alcancemos o que Deus tem para nós, é preciso que consideremos essas verdades. Escute o que um professor disse sobre isso. Ele disse o seguinte, ó, sem objetivos claros, ficamos sem alicerce, sobre o qual fundamentar as decisões, destinar o tempo e empregar os recursos. Quando você não tem os objetivos bem estabelecidos, você se perde. Você consome muito do seu tempo, do precioso tempo. Você sabia que o tempo é uma dádiva de Deus, é um presente de Deus? E às vezes nós administramos muito mal o tempo que Deus nos dá? Quando você tem objetivos claros, bem definidos, e você tem o alicerce, e você está conduzido pelo princípio da palavra de Deus, ninguém te segura. Você avança. Este homem, portanto, sabe o que quer. E ele está instruindo o seu povo do que o seu povo precisa fazer. Para que as conquistas sejam efetivadas. E em quinto lugar, a importância da rememoração. Deus falou tudo isso com Josué. Só que agora ele vem e rememora para o povo esse conceito: para que entreis na terra que o Senhor vos dá. Irmãos, esse é um conceito importantíssimo, esse é um conceito que está atrelado desde os patriarcas, de Abraão até esse momento. Isso tem a ver com a promessa, e ele precisa fazer o povo rememorar. Você sabe o que, que motiva o seu coração? É a promessa de Deus. Quando a promessa de Deus inunda o nosso coração, quando a promessa de Deus encharca a nossa mente, a gente fica motivado. Porque a gente crê numa verdade absoluta, que foi falada pelo Deus, imutável, fiel, verdadeiro, eterno. Este homem, portanto, rememora isso. A terra que o Senhor... Nosso Deus, ou vosso Deus, vos dá, é um presente de Deus. O presente de Deus é uma dádiva, mas tem coisas que estão na esfera da nossa responsabilidade, das nossas ações, e, portanto, recai sobre vocês isso. Importantíssimo isso. Você não pode, você não tem condição de avançar com base no que você acha, com base no que você sente, com base no que você pensa. É a palavra de Deus que te fortalece. É a palavra de Deus que te, an te, te anima para que você possa avançar mais e mais. O que é que a gente considera nesse contexto, então, em primeiro lugar? Primeiro, assim como Josué está ordenando essas pessoas e ele é um tipo de Cristo, assim também Cristo deu uma ordem à igreja, você é a igreja de Deus, então você tem que obedecer à ordem de Cristo. Assim como Josué, que é um tipo de Cristo, está ordenando, ele não está fazendo um pedido, ele não está colocando diante do povo como uma situação opcional, ele está ordenando. E eu pergunto a você, e a ordem que aquele que era maior que é maior do que Josué nos deu, você tem levado em conta, você tem organizado a sua vida para fazer aquilo que aquele que é maior do que Josué nos ordenou? Como tem sido a sua agenda no que diz respeito à evangelização, ao compartilhar do Evangelho? Como você tem agido? Todos são chamados a obedecer, todos são chamados a acolher a ordem de Cristo e fazer aquilo que Cristo está ordenando, queridos. Ainda. Cristo deu a você dons, Cristo deu a você habilidades. Esses homens estão sendo chamados porque eles têm habilidades, porque eles foram capacitados por Deus. Deus deu a cada crente, cada irmão, cada irmão, um dom espiritual. Por que, que você ainda não está servindo? Por que você ainda não está fazendo nada? Por que, que ainda você não está em algum ministério da igreja para cooperar? Para a expansão do reino de Deus. Você canta? Procura o ministério de música. Você toca? Procura o ministério de música. Você gosta do discipulado? Procure os irmãos que estão envolvidos com o discipulado. Procure os presbíteros. Fala, eu quero ser treinado, eu quero também discipular alguém. Eu quero ver alguém crescer na fé e quero crescer na fé junto com alguém. Deus deu dons à igreja. O Senhor Jesus distribuiu dons à igreja. E a igreja precisa servir. A igreja precisa servir. E Cristo concede a semelhança de Josué. A bênção de sermos cooperadores uns com os outros. Irmãos, é uma bênção poder cooperar, cooperar com os outros irmãos. Veja que há uma engrenagem aqui de cooperação, de ações, de pessoas que têm essa e aquela responsabilidade, mas há uma cooperação mútua, harmônica, que vai acontecendo para que as coisas sejam efetivadas, irmãos. Isso é bonito. E Cristo, deste modo, de modo maravilhoso, também faz isso. Nos dá a bênção de sermos agentes de edificação do outro, de sustentação para o outro. De consolo para o outro, de ajuda para o outro, Cristo nos dá este privilégio de ingressarmos e de sermos ah, diligentes nas ações cristãs para que o outro também cresça e avance. Não é uma pessoa sozinha, não é uma pessoa isolada, é o todo do corpo de Cristo agindo. Em segundo lugar, então agora nós vamos para o compromisso. Primeiro, a organização. Segundo o compromisso. Vejam então o que Josué Diz para duas tribos e meia que, que estão aqui no texto, diz assim, versículo 12: Falou Josué aos rubenitas e aos gaditas e à meia tribo de Manassés, dizendo: Lembrai-vos do que vos ordenou Moisés, servo do Senhor, dizendo: O Senhor vosso Deus vos concede descanso, irmãos, esse conceito de descanso que é um conceito muito especial nesse livro, e na Bíblia toda, tendo em vista que o conceito de descanso se aplica a Cristo depois, lá na carta aos Hebreus. Cristo é o nosso verdadeiro descanso. Então, ele usa esse conceito aqui para este povo: vos conceda descanso e vos dá essa terra. Vossas mulheres, vossos meninos, vosso gado, fiquem na terra que Moisés vos deu, deste lado do Jordão. Porém, vós, todos os valentes, passareis armados na frente de vossos irmãos. E vos ajudareis, até que o Senhor conceda descanso, veja novamente, descanso a vossos irmãos, como a vós outros, e eles também tomem posse da terra que o Senhor vosso Deus lhes dá. Então tornareis a terra da vossa herança e possuireis a que vos deu Moisés, servo do Senhor, deste lado do Jordão para o nascente do sol. Compromisso. Você conhece pessoa que, tendo feito uma parte, já se dá por satisfeita? Interrompe, ainda tem muita coisa para fazer e ela havia acordado que iria executar até o fim aquilo, mas de repente ela avançou e aquilo, naquilo que ela avançou ela já se sente confortável, realizada. E ela não pensa no todo, nos outros, nas outras pessoas, em outras famílias. E ela então fica ali, parada, eu já cheguei aqui, já conquistei o que eu tinha de conquistar, e ela se esquece de que ela tinha um compromisso com os outros. Já viu gente assim, já ouviu história de gente assim? Que foi até o meio do caminho? Então, então você tem uma situação aqui que Josué traz à memória desse povo esse conceito de compromisso. Porque primeiro ele não quer perder força militar. Lembrem-se que Josué é comandante. Josué é perito em sair e organizar campanhas militares. Ele sabe que perder essas duas tribos aqui, a primeira Oriuda da, da tribo de Ruben e a segunda de Gad e a meia tribo de Manassés, ele sabe que perder parte desses homens é um prejuízo militarmente falando. Mas não é só isso que está na mente de Josué. O livro de Números vai dizer que essas duas tribos e meia somavam-se 136.930 homens. Imagine se essas duas tribos de homens preparados, homens capazes, dessa estirpe que Josué está falando, eles dissessem: Josué, nós já chegamos na nossa terra, nosso gado está bem, nosso rebanho está bem tratado, não conte conosco, nós não vamos atravessar o Jordão. Nós estamos satisfeitos. Só que lá atrás, quando eles falaram com Moisés, quando chegaram nessa região e eles disseram, Moisés, essa terra é uma terra boa para nós. Nós temos gado. Então isso aqui é propício para a criação de gado. Isso aqui vai ser uma bênção para a gente. A gente já fica satisfeito com isso aqui. Moisés disse, olha, tudo bem. Vocês podem até ficar com essa terra. Mas desde que vocês se comprometam com os vossos irmãos, porque vocês já estão no bem-bão, no descanso de vocês, os inimigos daqui já foram derrotados, vocês já estão em paz, mas vocês só estão autorizados a permanecerem aqui. Se vocês atravessarem o Jordão e ombrear com os irmãos de vocês, para que eles também tenham descanso. Vocês já estão, de certo modo, no descanso que o Senhor Deus vos dá. Mas os irmãos de vocês ainda não. Ainda tem do lado de lá os Enaquins, ainda tem de lá, do lado de lá os Eteus, os heveus, os Gigaseus, ainda tem do lado de lá essa turma que precisa ser destronada, arrancada da terra. E agora Josué, entenda só, Josué está assumindo a liderança de um homem muito importante. E Josué, ele não fala em seu próprio nome, no seu projeto. Josué não tem um projeto pessoal, irmãos. Ele não tem um projeto pessoal. O que ele está fazendo é projeto de Deus. É só uma sequência, é só uma continuidade da mesma obra. O líder é outro, as características são outras, mas a obra é a mesma. E ele, portanto, apela para a mente daquelas pessoas que já ouviram a voz de Deus pela instrumentalidade de Moisés. E que já acordaram com Moisés, que já havia acordado com Moisés lá atrás. O compromisso, portanto, é rememorado. Então, antes de Josué, antes Josué faz, ele tem uma fala dirigida aos príncipes de modo mais geral. Versículo 10. Agora ele tem uma, uma fala mais pormenorizada, mais particular. Agora ele se dirige às duas tribos e meia. É com vocês que eu estou falando agora. Eu falei de modo geral das responsabilidades de cada qual, mas agora eu me dirijo a vocês. Existe um compromisso e que vocês precisam velar por esse compromisso. E aqui, portanto, o que foi firmado precisa ser mantido. Nada deve ser alterado, nada pode ser revogado. E o que, é que a gente aprende aqui, irmãos? Primeiro, o compromisso envolve companheirismo. Companheirismo, isso é maravilhoso, porque você nota que no versículo de número 14, ele diz assim: vossas mulheres, vossos meninos, vosso gado fiquem na terra que Moisés vos deu deste lado do Jordão, porém vós, todos os valentes, passareis armados na frente de vossos irmãos e vos ajudareis. Daqueles 136 mil, quase 137 uh, mil. 134 mil, na verdade? 138, né? Isso mesmo. 40 homens vão atravessar o Jordão. Os outros, Josué vai permitir para que fiquem, para que cuidem das mulheres, das crianças e do gado. Mais na frente você vai ver que tem esse número no capítulo 4, que 40 mil atravessam o Jordão. E o que é que tem a ver isso? Tem a ver com companheirismo. Tem a ver com gente que dentro do compromisso. Sabe que a minha vitória, que é importante para mim, a do outro também é importante para ele. Se por um lado eu fico feliz com as conquistas que eu faço, eu fico feliz também com as conquistas que o outro faz. E portanto, Josué traz isso à mente daquelas pessoas, dizendo: Olha, vocês passarão adiante dos seus irmãos, vocês precisam estabelecer este elo de companheirismo, vocês não podem deixar os irmãos de vocês sozinhos neste, neste campo de batalha. Vocês precisam ir com eles. E aqui eu aprendo uma coisa maravilhosa, que tem tudo a ver com igreja. Irmãos, nós não podemos deixar os nossos no meio do caminho, nós não podemos deixar os nossos enfraquecidos, abatidos no meio do caminho, nós não podemos ficar, sermos dominados por uma impaciência, de modo que nós não temos condição de caminhar, de ombrear com o outro que precisa avançar e crescer e efetuar as conquistas na vida cristã, que precisa amadurecer. Nós não podemos desistir dos outros porque nós já alcançamos um patamar, nós precisamos avançar um pouco mais com ele. Nós precisamos nos lembrar daqueles que ficam doentes como membros do corpo de Cristo e se importar com eles e estar ao lado deles e encorajá-los com a palavra de Deus. Companheirismo. Você não foi chamado para andar sozinho. E você não foi chamado para deixar o outro andar sozinho. Nós somos chamados para andarmos juntos, de modo coeso, harmônico. Nós somos igreja, irmãos. Nós temos muitas diferenças uns dos outros, a começar pela estética, pelo aspecto físico, pela formação, pela história. Mas em Cristo nós somos um. E nós precisamos andar juntos. Nós precisamos avançar juntos. Mas o que está aqui ainda envolvido no compromisso é que o compromisso trabalha com a ideia de unidade. Josué, quando ele diz isso, ele está pensando na unidade do povo de Deus. Não dá para avançar parte das tribos e algumas ficarem. Não. É preciso manter a unidade. Não pode haver essa divisão. Não pode haver essa segregação, de certo modo. Porque eu já fiz a minha conquista, eu deixo o outro então na berlinda. Não, não pode. Eu vou com ele. Eu estou com ele, a gente mantém este elo para a gente avançar. Escute o que um anônimo disse. Ele disse o seguinte, ó, a união do rebanho obriga o leão a ir dormir com fome. A união do rebanho obriga o leão a ir dormir com fome. Vocês já viram aqueles documentários na savana africana? De quando um animal... Se aparta, se afasta do rebanho, como que a coisa fica mais difícil para ele? Já viram também quando eles se somam? Eu vi recentemente o leão atacando um búfalo aparentemente adoecido, mas vi numa outra cena o leão tentar e os búfalos se uniram e pegaram o leão, atacaram o leão, chifraram o leão, e o leão teve que bater em retirada. Nós unidos nós somos mais fortes, irmãos. Você não pode fazer das suas diferenças, dos seus gostos pessoais, um elemento para se afastar do rebanho de Deus. Não, não podemos. De jeito nenhum. E o compromisso é pleno. Porque diz aí o versículo 15: Até que o Senhor conceda descanso a vossos irmãos. Não pode ser pela metade. Tem que haver a conclusão. Da obra. Tem que haver a conclusão, a execução plena da obra. Quando isso acontecer, vocês então estão autorizados a regressarem. Aí vocês podem voltar e desfrutar da terra de vocês. Deixa eu dizer para você: não fique sozinho. Se achegue ao rebanho. Se junte ao povo de Deus. Caminho com o povo de Deus, você sozinho fica mais difícil para você, você fica mais enfraquecido, você fica mais vulnerável às tentações de Satanás, às armadilhas que Satanás cria. Quando você está com o povo de Deus, o povo de Deus te fortalece, o povo de Deus te ajuda, o povo de Deus te anima, o povo de Deus te alerta, o povo de Deus te dá sustentação. Não é sábio. Não é inteligente querer fazer a coisa sozinho. Mas tanto existe, tanto de um lado quanto do outro, a responsabilidade das partes. E Josué está atenuando aqui a responsabilidade dessas duas tribos e meio. Vocês precisam atravessar o Jordão com o seu povo. E essa ideia de compromisso, deixa eu te dizer uma coisa. Uma história que eu ouvi do meu pastor. Quando eu falo do meu pastor, estou falando do HDL, do Hernandes Dias Lopes, certo? Meu pastor contou certa vez que uma moça queria namorar com ele. E quando o pai dele conheceu a moça, conheceu aquela moça, o pai dele o proibiu de avançar naquele namoro. O pai do Hernandes o proibiu. Disse que ele não estava autorizado a avançar naquele namoro. E ele então terminou o namoro. Quando o pai do Hernandes veio a óbito, a moça o procurou, falou: e agora? Seu pai morreu? E o Hernandes falou assim, papai morreu, mas ele não revogou a ordem. Você precisa tratar seriamente com esse elemento compromisso. Você precisa ser mais firme, você precisa honrar a Deus com aquilo que você promete. Você precisa honrar a Deus com aqueles compromissos que você firmou com a sua mulher, homem, sabia? Aquele compromisso, aqui não era coisa vazia, não. Você precisa, mulher, honrar a Deus com o compromisso que você firmou com seu marido. Você precisa, moça, moço, honrar os seus pais e ser é compromisso feito diante de Deus. Você precisa... Honrar o compromisso que você firmou com a liderança dessa igreja quando você foi recebido. Você disse que prometia participar dos trabalhos, você disse que prometia entregar os dízimos e as ofertas, e você tem sido negligente. Você acha que isso é vazio? Você acha que Deus não estava olhando para aquilo? Você que batizou o seu filho, você prometeu que ia orar com ele, que ia ler a Bíblia com ele, que ia trazer ele à casa de Deus, e entretanto você tem sido negligente. Compromisso tem que ser levado a sério. Deus não revogou. Deus não revogou não, meu irmão. Deus não suspendeu a ordem. E ainda que você se ache muito fraco, e você de fato é, e eu também o sou contemos com o auxílio de Deus peçamos a ajuda a Deus Espírito de Deus me ajuda, me fortaleça para que eu tenha condição de cumprir com os meus compromissos de honrar o teu nome, de avançar com o teu povo organização, compromisso e por fim apoio versículo 16 17, 18 diz assim então, ah, isso aqui é maravilhoso maravilhoso Primeiro bloco só Deus fala, segundo bloco Josué fala, mas agora vem resposta. Então responderam a Josué, dizendo, As duas tribos e meia, Gade e os rubenitas: tudo quanto nos ordenaste, faremos. Aonde quer que nos enviares, iremos, como em tudo obedecemos a Moisés, assim obedeceremos a ti. Tão somente seja o Senhor teu Deus contigo, como foi com Moisés. Todo homem, todo homem que se rebelar contra as tuas ordens e não obedecer às tuas palavras em tudo quanto lhe ordenares, será morto. Tão somente ser forte e corajoso. Maravilhoso! Maravilhoso! Sem apoio não tem como liderar e conquistar, não, irmãos? Apoio para fazer a conquista é fundamental. O ano passado, nas nossas reuniões como conselho, orando, chorando, conversando, discutindo ideias. Teve um dia que eu cheguei para o nosso conselho e falei assim, irmãos, tem alguma coisa que eu deveria estar fazendo que não estamos fazendo? sabe o que que meus irmãos disseram irmãos disseram pastor estamos fazendo o senhor está fazendo o que é possível fazer sabe o que é isso? isso é apoio eu estava esmagado pela situação pela a condição do momento mas esses homens de deus que deus levantou que deus me presenteou para pastorear vocês e conduzir vocês eles entenderam que nós estávamos fazendo o que era possível fazer. Isso é apoio. Isso é ombro a ombro. Isso é abraço. Isso é visão. Isso é vivenciar as expectativas para que as conquistas sejam feitas. Quando estes homens ouviram de Josué, eles não sabotaram Josué. Josué novo naquele quesito, naquele momento ali para liderar. Para assumir o lugar de um homem importantíssimo, mas eles não sabotaram Josué, eles não minaram a liderança de Josué, eles disseram: Josué, estamos contigo, Josué. Não há torcida, não há a, a torcida no, no anonimato para que as coisas dêem errado, vamos ver até onde ele vai, vamos ver o que ele vai conseguir, agora vai falhar. Não, eles não pensam assim. Eles não cultivam esse desejo, esse pensamento maligno, não. Eles sabem que as coisas são diferentes mesmo, mas eles sabem que é necessário avançar para conquistar aquilo para o que Deus os havia chamado. O que temos aqui, irmãos, é um engajamento pleno, completo, de coração, de corpo, de alma desses homens. E esse apoio, ele é confirmado pelo menos de quatro maneiras. Primeiro, pela lealdade. Esses homens são leais. O princípio da lealdade governa esses homens. Lealdade é algo imprescindível para que as conquistas sejam feitas. Homens leais, homens honestos. É a lealdade que leva a desejar algo nobre, que faz com que pessoas chegam com o mesmo coração, com o mesmo espírito, aguerridos tanto quanto Josué e torcem. Para que as coisas deem certo. É gente que está disposta a somar para conquistar. A primeira coisa é lealdade. Segunda coisa, obediência. A gente vê que o apoio aqui é confirmado pela obediência. Tudo quanto nos ordenaste, faremos e aonde quer que nos enviares, iremos. Como em tudo obedecemos a Moisés. Assim obedeceremos a ti. Obediência não é obediência cega, não. Esses homens são crentes, eles sabem o que é de Deus e o que não é de Deus. Obediência. Obediência para fazer coisas que eram algumas, certamente, desconfortáveis e difíceis. Obediência não faz seleção do que eu quero fazer e do que eu vou fazer. Isso não é obediência. Obediência é ter a consciência de algo foi dado para ser feito e precisa ser executado. E esses homens, portanto, entenderam isso obediência. Você tem sido obediente? Você tem sido obediente? Você diz uma coisa, mas depois faz outra coisa completamente diferente do que você diz que iria fazer. Esses homens estão dizendo, olha, o que ordenar nós faremos. Onde quer que nos enviar, não importa qual a natureza do serviço, nós vamos fazer. Não são homens que assumem uma postura crítica. Vamos ver se ele vai fazer certo. Vamos ver até onde ele consegue ir. Não! Nós vamos fazer, Josué. Ai, PG2, no dia que você tomar a decisão de obedecer, ninguém nos segura. No dia que você tomar a decisão de dizer o que Cristo falou, nós faremos, onde Cristo nos enviar, nós iremos, ninguém vai poder nos segurar. Terceiro. Então ele tem, eles apresentam o apoio na execução, o apoio na missão, embora as coisas fossem complexas, mas tem também essa ideia de que eles têm a consciência. O líder agora não é mais Moisés, o líder é Josué. Porém, a obra é de Deus. A obra é de Deus. Tem muito crente imaduro, imaturo. Que quando as coisas, quando as peças são mexidas, eles ficam todos vulneráveis, mimimi. Abatidos. Tem muitos crentes que às vezes, ainda que as peças não sejam mudadas, mas por conta do estilo de líder que eles acompanham virtualmente falando, quando eles deparam com seus líderes de carne e osso que eles podem tocar e ver e vivenciar. Eles não avançam, eles não obedecem, porque eles estão procurando um estilo. E talvez naquela liderança você não vai encontrar o estilo que você gostaria de encontrar. Josué é de outro estilo, Josué é de outra característica, Josué tem entonação de voz, de, diferente de Moisés, mas ele está imbuído de uma mesma missão, de um mesmo trabalho. E esses homens têm a consciência: a obra é de Deus. E se é de Deus, nós vamos fazer. Nós vamos obedecer. O apoio é assegurado pela oração, irmãos. Eles disseram: Tão somente seja o Senhor teu Deus contigo. Como foi com Moisés, os estudiosos entendem que aqui eles estão fazendo uma oração, expressando o um desejo. Moisés, nós, oh, oh, Josué, nós queremos que assim como Deus foi com, com Moisés, fazendo aqueles feitos extraordinários, nós oramos para que Deus seja contigo também. Para que Deus revista você também. Sabe qual é o maior apoio que você pode dar para a liderança da igreja? Orando. Sabe qual é o maior apoio que você pode dar para a gente? Não é trazendo elogios na porta. Ah, pastor, hoje o senhor arrebentou, hein? Não, é orando por mim. É orando por presbítero expedito, por Carlos Henrique, por Heitor, por Nilton, por Daniel, por Everson, pelos diáconos. É orando por nós, para que Deus nos livre das ciladas do diabo, para que Deus nos mantenha firmes. É orando. Quanto tempo você gasta de oração, orando pela liderança da igreja? Você ora pela liderança da igreja? Quando você vem para cultuar a Deus, você dedicou alguns minutos para orar pela liderança da igreja? Deus toma aquele homem nessa noite, usa aquele homem. Quem quer que seja, quem estiver pregando hoje, fala comigo, Senhor. Toca o meu coração, muda a minha vida, muda a minha mente, muda os meus passos, endireita os meus caminhos. Você vem com esse espírito de expectativa, de súplica. E por fim, o apoio é assegurado pelo encorajamento ah eles terminam com a voz tal como a voz que Josué havia ouvido de Deus tão somente ser forte e corajoso encorajamento ah irmãos como é bom quando a gente recebe uma palavra de vocês encorajando como é bom como foi bom quando a gente estava caminhando para o fechar as cortinas em 2000 e e 20 de dezembro o conselho recebeu uma mensagem de um irmão da igreja. É porque eu não tenho ela aqui. Como foi bom e nós recebemos a mensagem e pensamos e agora, o que que vem aí, né? E aquele irmão falando assim: "Eu me sinto feliz por ser pastoreado pelos senhores." É um irmão polido para escrever, né? De ser pastoreado pelos senhores. Eu vi que as decisões que os senhores tomaram durante o ano de 2020, num tempo difícil foram decisões regadas de oração, de temor, com sabedoria. Eu me sinto feliz e seguro por ser pastoreado pelos senhores, isso encoraja o conselho da igreja, isso encoraja os presbíteros da igreja. a gente não quer aplauso, a gente não quer que as luzes estejam voltadas para nós, mas a gente precisa de, de gente que encoraja a gente. De gente que anima o nosso coração, de gente que manda uma palavra boa de Deus, um texto bíblico para animar o nosso coração. Ah, irmãos, como é revigorante, de quando em quando, um irmão ou um irmã me manda um texto bíblico, como aquilo vem num dia próprio, num dia especial, e encaixa como uma luva. Hoje. Não é preciso matar mais ninguém como esses homens aqui estavam decididos. E naquele contexto ali morria mesmo, tá? Se rebelasse, morria mesmo. Filho que desonrava os pais e mães eram apedrejados. É. Não tinha Hoje a gente está discutindo aí se pode usar a vara para bater no menino. Naquele tempo ali não. Naquele tempo ali se rebelava, traz o menino para cá. E toma a pedra nele. Então quando esses homens falam assim, Josué. Todo homem que se rebelar contra a tua liderança, nós reconhecemos que você é líder de Deus, que foi Deus que te colocou aqui. Se um homem se rebelar contra você, nós vamos passar a espada mesmo. A cabeça vai rolar. Hoje não precisa matar mais ninguém. Mas uma coisa você pode fazer. Uma coisa nós podemos fazer. O cara que é maledicente, que vem falar mal do presbítero, você tem que cortar. Fala, meu irmão, em nome de Jesus, fecha a tua boca, meu irmão. O cara que vem fazer comentários indevidos à liderança, você não deve aceitar. Isso é rebelião contra a liderança de Deus. Isso é princípio bíblico, não foi revogado isso. E sabe, irmãos, existe a disciplina na igreja de Deus. Quando o cara se rebela, porque se rebelando contra a liderança está se rebelando contra Deus, existe a disciplina, a excomunhão, é uma disciplina. Arrancar alguém do rol de membro da igreja não é uma mera formalidade, um capricho do conselho da igreja, não. Isso é disciplina, isso é coisa espiritual. Isso coloca você à margem da congregação e você estará numa situação vulnerável. Ser excomungado da igreja é uma coisa terrível. Ser arrancado do rol de membro da igreja não é uma coisa de, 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 de mera formalidade administrativa. Não, isso é espiritual. Estou falando do aspecto da disciplina da excomunhão. É disso que eu estou falando. Que é algo que remove a pessoa, é considerada como um gentio ou um publicano. Eu termino. Apoio. Mulher, quero começar com as mulheres. Mulher, apoie o seu marido na liderança dele. Não mine a liderança do seu marido. Às vezes o seu marido está tentando liderar, não tem sido fácil liderar. Ele quer assumir, mas você tem sabotado o seu marido. Apoie o seu marido. Ajude o seu marido a liderar. Encoraje o seu marido. Homem. Não desautorize a sua mulher não na frente dos seus filhos. Seja sábio respalde a autoridade da sua mulher porque isso assegura a sua liderança e ajuda a sua mulher também na liderança do lar filhos obedeçam ao melhor o melhor apoio que vocês podem dar para os pais de vocês é obedecendo os pais de vocês quando os pais de vocês falarem que vocês não devem fazer aquilo obedeçam e você você vai assegurar um apoio maravilhoso aos seus pais pais Apoie os filhos de vocês, encoraje os filhos de vocês, ajude os filhos de vocês para que sejam, se é homem, para que seja homem, para valer, se é uma menina, para que seja uma menina firme, piedosa, crente, ajude os seus filhos. Cristão, você que é crente, obedeça aos seus líderes. Se eles forem fiéis às Sagradas Escrituras, obedeça aos seus líderes, apoie os seus líderes, e Deus te abençoará. E as conquistas serão feitas. Em o um nome de Jesus. Vamos ficar em pé? Vamos cantar um hino? E logo a seguir, eu já quero convidar o expedito para orar. E ele vai falar sobre a nossa AGO. E depois Carlitos vai trazer alguns comunicados importantes. Você precisa ouvir com atenção. Tá certo? Então vamos cantar? O cântico. Cadê o pessoal do violão? Vocês estão esperando o quê, gente?